bem, se eu fiz uma edição correta e coerente, a primeira coisa que vocês, espectadores aqui do vídeo, viram foi a introdução diferente e especial, eu coloco especial, mas porque eu não a vi muitas vezes na vida, que existe na versão do Echo the Dolphin para a Sega CD. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao terceiro episódio do Vamos Jogar Echo the Dolphin aqui para Elite Clássicos, versão de Mega Drive, né, versão japonesa também, para Mega Drive. E no episódio de hoje eu quero ver se eu faço todas as fases citadinas e dou início à grande jornada que existe durante o jogo do Echo, né? Sim, teremos uma grande jornada, será uma coisa bastante especial, colocamos assim. As estranhezas também, elas começam neste episódio. E elas já começam nesta fase chamada de Deep Water. Então, eu peço para que vocês não se assustem quando eu chegar nelas. E eu vou dar um aviso de possível jumpscare antes, tá? Então, só para ficar uma coisa bastante feliz. Bom, tinham duas coisas que eu queria falar, né? Que eu comentei no episódio 2 e que eu quero falar aqui no episódio 3. Essas coisas que eu quero falar são as versões do jogo, né, que eu vou ter que falar picado. Talvez não seja uma coisa muito coerente, talvez eu me repita ao longo da jogatina. Né, não é uma coisa que eu gostaria, mas pode acontecer, porque eu vou ter que falar da estranheza do jogo conforme o jogo for demonstrando sua estranheza. Que, acredite, é com bastante frequência. Deixa eu só ver se eu estou no caminho certo. Estou perfeitamente no caminho certo. Enfim, já começaram as repetições porque eu infelizmente perdi a linha de raciocínio vendo o mapa e me perguntando se eu estava no caminho certo. Vamos começar então pelas estranhezas antes de eu entrar nas versões do jogo. A estranheza primeira, ela começa aqui agora. Vocês podem perceber uma mudança no plano de fundo e no gradiente para demonstrar bem que, olha, nós estamos chegando em águas abissais e numa coisa que você nunca viu até então. Né? Esta criatura aqui no meu mapa de sonar, de um formato meio estranho, sim, é uma criatura, é o Asterite, a criatura e o ser vivo mais velho de toda a Terra. Né? Aviso de jumpscare, ele é bastante diferentão, mas ele não é agressivo, pelo menos não agora. Olha lá, gente, este é o Asterite. Como eu disse, a criatura mais antiga de toda a Terra. E aqui ele fala com a gente em katakana, por algum estranho motivo, mas provavelmente o pessoal da localização do Japão deve ter pensado. Não, se ele é uma criatura velha, se ele é uma criatura meio exótica, né, coloquemos assim, ele não vai falar de um jeito convencional, então vamos representar isso com katakana, né? Mas basicamente ele tava virando e falando, olha, eu lembro de você, porque fui eu. Agora tudo faz sentido, fui eu que mandei você. E eu sei o que aconteceu com a sua família, Golfinho. Eu sei o que aconteceu com... naquele dia da tempestade, eu sei o que aconteceu com a sua busca. E eu tenho como te ajudar. Mas pra isso, primeiro eu preciso estar completo, porque é uma coisa que eu não estou. E para isso eu preciso da sua ajuda. Eu preciso que você me encontre no passado e recupere uma parte de mim para que eu possa voltar a estar completo e te explique perfeitamente tudo o que está acontecendo, o que você pode fazer e também lhe dar poderes para lidar com a situação. Né? Para isso, você vai precisar voltar 55 milhões de anos do tempo usando uma máquina do tempo que está na cidade perdida e naufragada de Atlântida. Né? Então, por favor, vá até lá, divirta-se. Eu espero você de volta por aqui. Vai ser uma viagem difícil, mas eu confio que você tem capacidade para tal. Afinal, você já o fez. E com isso, nós saímos da fase. E começamos The Marble Sea, a primeira das cidades citadinas. Citadinas porque nosso plano de fundo é uma cidade feita de mármore, feita, né, no estilo de arquitetura grega. E Atlântida, né? Que o filho da puta do Poseidon simplesmente naufragou porque
Sei lá o que aconteceu. Poseidon é um cuzão. Resumidamente, é isso. Mitologia grega costuma ser. E os deuses são cuzões. É novidade. O mapa é interessante, tal, tá? É bonitinho. Mas eu vou deixar pra começar a falar um pouco das versões, né, de Echo the Dolphin. Echo the Dolphin tem várias versões. A SEGA na época investiu muito e apostou muito nesse jogo, porque, como eu já falei uma vez, era para ser um mascote junto com o Sonic ou para tentar driblar Mario, para tentar ganhar de Mario. Por bons motivos isso não aconteceu, né? Mas nós temos a Echo the Dolphin para vários e vários e vários jogos, né? Não vários e vários e vários jogos, perdão, vários e vários e vários consoles. Tem para o Master System, tem para o Mega Drive, tem para o Sega Game Gear. Tem para o Service Game CD, tem para o Mega, né? Que, sei lá, devia ser Mervice Game CD, né, Sega? Algum motivo para você chamar assim? Sim, porque era 16 bits e porque, nossa, nós precisamos competir com o Super Nintendo, né? Então precisa ser um Mega Drive, que é basicamente essa justificativa do porquê o Mega Drive tem o seu nome. É questão de marketing. Ou Genesis lá fora, porque era o começo dos 16 bits. Minha nossa. Eu preciso dessa chave. E agora eu preciso voltar. Não pra esta parte, mas serve, né? Bom. Ou. Isso caiu onde eu não gostaria. Ah, acontece. Ainda assim é normal. Perfeitamente normal. Oi, o que é normal nesse jogo? Vocês estão começando a entender o porquê minha experiência continua sendo tão. Enfim. Deixa eu prosseguir aqui. A próxima fase, eu já vou parar de falar um pouquinho sobre as versões do jogo. Porque aqui nesta fase, a The Library. Bom, na The Library acho que não vai ter muito jeito, eu vou ter que fazer uma tradução né, tradução simultânea de japonês para português. Ah, vou tentar meu melhor, gente. Eu vou tentar fazer algo bastante rápido e bastante conciso. Então, deixa eu só tirar esse caranguejo aqui de cima de mim e a gente pode começar, né? Porque a The Library é uma fase que tem vários glyphs e esses glyphs eles falam um pouco da história do jogo. Nós vamos perder a guerra com Vortex. Atlantis está em ruínas, daqui a pouco ela vai sumir. Sim, é o que está acontecendo na história, exatamente. Nós escapamos do passado com nossa tecnologia. Sim, exatamente. Tenho mais um caranguejo em cima de mim. Eu sabia que eu lembrava de ter visto glyphs em algum lugar e é justamente na The Library que isso aparece. Glyphs são cristais contendo mensagens criptadas. Certos sons refletem a próxima mensagem. E como vocês podem ver aqui nesse texto em japonês, os glyphs eles foram criados para ajudar um golfinho que vem do futuro para aniquilar, atacar Vortex, né? Para Vortex, no sentido um pouco mais amplo, não só de, olha, você vai para a Vortex em alguns pontos específicos, né? No caso, a equipe de localização do Japão estava tentando ainda manter um pouco de mistério. Mas enfim, continuemos. O planeta Vortex é o terceiro planeta no sistema solar Cassandra, né? E provavelmente logo vem a. Exatamente. A frase que fala que. Ó, vocês podem ver aqui, tá escrito aqui em Katakana, constelação de Pegasus. Localizado na cabeça da constelação de Pegasus, ou seja, ali no topo. Né? E nota, a constelação mais perto, a estrela mais perto de Pegasus é a constelação de Delfineus, que seria de Golfinho. Né?
E aí nós temos bonitinho a forma, né, das estrelas que estão na cabeça do Echo, que basicamente é um golfinho dentro do golfinho, porque nós gostamos de meme velho, afinal esse jogo é de 1992, quase 93. Né, ainda não tinha nem um meme do X-Bit quando começou esse jogo, mas a gente pode sonhar, não? As formas de vida do Vortex, no caso, os atlantianos, né? Suspeita que Vortex está morrendo e não tem mais como produzir alimentos. Falta alimentos para eles, é por isso que eles ficam sugando coisas da Terra. A cada 500 anos, quando a Terra e Vortex têm um caminho limpo, o Vortex se nutre da Terra, né? E a cada alimentação tá ficando um negócio ainda mais e mais agressivo, mais ostensivo, mais do tipo, vamos sugar tudo, e Vortex tá ficando mais faminto. Né? Bom, tem mais um glyph, e não, tem mais dois glyphs, na verdade. Esses dois últimos aqui, eles são um documentário muito interessante, né? Eu coloco pra vocês. Nós de Atlantis fizemos esses cristais para você, porque os atlantianos eles já estavam suspeitando de que os golfinhos seriam a salvação de todo o planeta, né? Estranhamente, porque atlantianos, X, agradeço muito esse jogo, né? Alguém estava com a cabeça lá um pouquinho estranha, mas enfim, nós vamos perder a guerra com o Vortex. É. Atlantis está em ruínas, daqui a pouco ela vai sumir. É basicamente uma repetição e que os humanos escaparam para o passado com a tecnologia, porque máquinas do tempo. Né? Como eu falei, esses dois últimos são documentário. Assim que terminar o documentário, eu volto aqui para vocês. Dolphins breathe air, though they live in the sea. We know that dolphins' ancestors originally inhabited the land. Why did they migrate to the sea? More than 50 million years ago, the ancient land-living ancestors foraged for fish and other foods in warm, shallow tides of the prehistoric seas. We think they returned to the water permanently to follow the fish and other aquatic delicacies that were not only abundant, but easy to gather. Dolphins are superbly suited to the sea. Their form is adapted for swiftness and agility. Numerous vertebrae in their backbone give them tremendous flexibility, even in their neck, so that they can bend their head at right angles to their body to look around. Their horizontal tails, or flukes, are perfectly designed for rocketing up from the sea floor to seize prey. They can angle their flippers for diving or surfacing, tilt them for rolls and turns, and fully extend them to slow down. With a burst of speed, bottlenose dolphins can swim as fast as 17 miles per hour. They achieve their highest speed by leaping from the waves in curves and spending as little time as possible underwater. The effect is as if they were swirling around like wheels, sometimes underwater, sometimes above it. When we see this, we say the dolphins are running. Though not commonly thought of as deep divers, dolphins can reach impressive depths. Bottlenoses can repeatedly plunge to as deep as 1,000 feet. While foraging for food, they can hold their breath for as long as 6 or 7 minutes. To survive the pressure of such depths, dolphins have evolved a collapsible rib cage. Their circulatory and muscular systems have modified to increase oxygen storage, and their heartbeat slows down while they're diving and speeds up rapidly when they take a breath. Unique physical features help us see dolphins as individual creatures. Their wide mouth, though filled with a formidable array of teeth, seems to be smiling. A blowhole at the top of their body lets them breathe with only the slightest break through the water's surface. This aquatic nose, which moved to the top of their body during evolution, closes tightly during dives to lock out water. No, they have almost no sense of smell, but a very good eyesight, better than humans. Although they can only see for a short distance underwater, their eyes gaze intelligently, with a friendly, curious, and often humorous expression. When you look at dolphins, they look back. Bottlenose dolphins are sturdy animals that grow to an average length of about 9 feet and weigh about 500 pounds. Some spectacular individuals, though,
have grown up to 13 feet long and weigh up to 1,430 pounds. Most bottlenoses are silvery gray, darker above and lighter below. Many are freckled with a galaxy of small spots. In a normal lifetime, they live for about 25 to 30 years. Dolphins travel in loose family groups called pods. They are exuberant and playful, often jumping for no apparent reason, just, it seems, for the fun of it. They're highly intelligent. Some of us believe even more intelligent in their own way than humans are. Dolphins work together to hunt, often herding schools of fish into shallow areas for easier catching. They post sentinels to protect the group from predators, especially sharks. Podmates have been known to aid an injured comrade, lifting it above the water at regular intervals to breathe. Certain dolphins may become friends and stick closely together for years. It's obvious that dolphin society benefits all its members with safety in numbers and a greater ability to find food, increase their intelligence, and learn. Dolphins are noisy. They communicate nonstop with squawks, blats, barks, grunts, pops, clicks, claps, and whistles, up to 1,000 separate sounds per second, in what we believe may be a type of language. Mothers and calves keep in constant vocal touch and can pick out each other's sound even though dozens of dolphins are whistling and chirping all around them. Dolphins each make a distinctive, recognizable whistle. Other dolphins imitate the whistle to call the first dolphin by name. Instead of hearing the ocean around them, dolphins navigate with sonar. They sing. That is, they send out sound waves that echo back to them with a pattern of their surroundings. Dolphins have a rounded part in their head called a melon. The melon is filled with oil that eliminates vibrations, and we believe that dolphins can adjust the melon to change the sounds they make. With sound waves focused and vibrations deadened, dolphins can determine where their sounds echo back from. As dolphins approach objects, they emit a faster series of sounds that help them accurately identify the position, speed, size, shape, texture, and even the makeup. Enfim, com essas coisas explicadas fora do caminho e sim, esse jogo, acho que é o melhor comentário que eu posso fazer no momento. Eu quero voltar a falar das versões, né, que existem. Eu não recomendo jogar de Master System, porque eu já joguei ela algumas vezes, ela é péssima, né, por... por falta de palavras melhores, né? E até por uma certa vergonha minha admitir, tipo, é bem ruim, cara, não joga a versão de Master System. Eu também não estou nem um pouco acostumado. É o que eu vi e falo aqui em Echo. Se eu já fico desconfortável jogando esse jogo na versão de Mega Drive, quem diria de Master System, que é uma coisa bastante estranha. Né, principalmente porque você não tem um charge attack, você só tem dois botões. Um é pressionado, outro é pra nadar mais rápido. Não é uma coisa muito eficiente de se jogar. Também não é lá muito divertida, porque assim, os comandos de Echo 1 já são meio truncados e complicados. Quem dirá então de Master System, que sim, eles são piores. De Sega CD, entretanto, ou Mega CD, ou a versão de PC, porque sim, Echo the Dolphin saiu para PC em 1990 e poucos. Pois é. Eu consideraria que é o Echo 1,5, mas isso é mais por causa de uma questão gráfica. O Echo de Sega CD, ele tem 5 fases a mais, o que é bem interessante, e são 5 fases que você faz da Deep Water para até chegar em Atlantis, então é uma coisa mais natural, coloquemos assim. É, eu estou no local exato que eu precisava estar. Perfeito. Uma coisa mais natural no seguinte sentido. Você não sai da Deepwater e chega direto em Atlântida. Você sai da Deepwater e você percorre caminhos até encontrar a cidade naufragada de Atlântida. Ok, agora eu tenho que tomar cuidado com isso aqui, eu passo por aqui. Muito bem, agora aqui eu tenho uma passagem e nós vamos chegar numa das fases que eu vou ter mais tempo para falar,
por causa de questões mecânicas, né? Deep City é uma coisa. Deep City é uma fase que ela tem uma armadilha de turista bem sacana pra cá. Aqui não tem nada, tá? É só uma coisa que a princípio vai te prender durante um tempo. Mas eu tenho que fazer um pulo. Esse pulo é bem complicado. Eu tenho que pular de um lado para o outro. Deixa eu até mostrar pelo ExoSonar, que vai ficar um pouquinho mais simples. Olha, eu tenho que passar para o lado direito da fase. E lá eu continuo o bom andamento. Enfim, é mais natural porque você passa por navios naufragados. Você passa por locais que sugerem que você estava chegando perto de habitações humanas. E aí, por fim, você encontra golfinhos que sabem da existência do Mar de Mármore. Uau, eu passei. E que viram e falam que, olha, o Mar de Mármore, ele é muito bonito, mas são poucos os que têm canções de lá, poucos os que conhecem lá, e é um local muito perigoso. É muito perigoso por causa das criaturas que existem, por causa das pedras que ainda caem, por causa da estrutura que, mesmo sendo de mármore, né, ela foi deteriorada ao longo dos séculos, talvez milênios, de existência embaixo do fundo do oceano. Né, o que é uma coisa sempre muito positiva de se pensar. Tá, aqui eu tenho que passar por essas águas vivas. Ok, eu estou no caminho correto. Eu tenho que lidar com esse tubarão aqui. Dois tubarões, no caso. Né, porque a Engine tinha aquele belo esquema de, nossa, vai ser divertido colocar dois tubarões em cima do jogador. E depois dois peixes balão preto, né, porque... Assim, a diferença é só o sprite. É aquela velha estratégia de programadores, a moda antiga do tipo, caralho, nós precisamos de mais inimigos, o que nós vamos fazer? Ah, muda a cor do sprite e deixa ele mais agressivo, pronto. Ou deixa ele com mais HP. Pronto, isso vai resolver todos os problemas. Isso resolvia na época. Ainda é uma coisa que funciona bem, sabe? Se eu não me engano, Disgaea tem isso até hoje. E eu joguei um jogo razoavelmente recente, que eu não recomendo nem um pouco, tanto é que eu nem vou falar o nome dele. Que, cara, usava as mesmas estratégias e o jogo ele era bastante pífio. Né? Bom, se eu não recomendo, é meio óbvio que ele era bastante pífio. Tá, onde eu estou aqui que eu sempre me... Ah, tá, é nessa parte aqui que não tem nada. É só um desvio barra armadilha de turista que faz pensar. Ah, meu Deus, peixe balão. Ok. Tá. A Deep City ainda me confunde um pouco. Deixa eu ver, onde é que eu tô mesmo? Ah, tá, subindo. O mapa dela é bastante confuso, porque o cenário se parece muito, né? E tem muita coisa querendo o seu couro. Te matar. Fazer o quê? Fases citadinas. Como eu disse, a versão de Sega CD bem que avisa. Olha, tá, não, não passo por aqui. Acho que não tem nada lá embaixo mesmo, né? Não tem. É a saída da fase, ela tá pra cá mesmo. Uma corrente safada. Eu vou pegar mais uma corrente safada. Aquilo ali são baiacus. Ah, deixa eu subo aqui. Lido com tudo isso como eu posso. É bastante coisa na tela, gente. Agora começa a parte difícil mesmo do jogo. Ou pelo menos a parte... Ah, não, eu tinha que descer, tá. Eu não peguei o acesso garantido. Tá, é por isso que tinha um glyph ali embaixo. Perdoe esta falha minha. Eu vou ter que morrer sem ar? Aqui na Deep City? Puxa. Que pena. Ah, que pena. Ou será que não? Deixe-me tentar. Não, acho que eu vou ter que morrer sem ar mesmo. Que pena. Acho que...
Talvez eu continue, ele vai me jogar ali depois do Glyph. Eu vou torcer pra isso. Mas pelo menos continue. De onde eu saio é exatamente de onde eu pensei. Bom, eu basicamente terminei o que eu queria falar, na verdade. Agora é só, mesmo tendo praticado essa fase um pouco, essas fases um pouco, né? Eu pratiquei todas as fases citadinas. Elas ainda são confusas. Quando eu vi falar que é um jogo estranho e difícil, é por causa disso. Ah, aqui está o bloco. Perfeito. Agora eu posso descer. Tenho que descer bem até o fundo. Passar por aqui. Pronto. Agora, este glyph vai me permitir acesso garantido. E com isso eu posso prosseguir para o fim de Deep City. Que, sem brincadeira, eu ainda acho uma fase muito, muito bonita. Essa questão de mistério, essa questão de, olha, você está explorando algo não visto antes por ninguém, seja humano, seja animal marinho. É algo que me enche com uma certa satisfação. É também uma experiência pessoal, porque apesar de todo o desconforto, ele te faz ver coisas novas, coisas diferentes, coisas que te dão um certo sentimento de descobrimento ou de. A palavra em inglês que me ocorre agora é amusement, bewilderment. Deixa eu procurar aqui, ver se eu acho um correspondente em português maneiro. Aqui, encontrei. Bewilderment. Perplexidade, espanto, desorientação. É algo que tira o seu norte e te faz ficar razoavelmente confuso, no sentido de. Isso existe mesmo? Estou vivenciando isso? Sim, você está. Que é o que eu vivo falando sobre a minha experiência de Echo the Dolphin, que eu. Veio e falar, cara, eu ainda não acredito direito que esse jogo foi feito. Bom, estamos então na fase City of Forever. Tem três jeitos de fazer essa fase. O jeito difícil, que é o que eu vou mostrar para vocês, porque eu me sinto na obrigação de demonstrar, né? O jeito metade fácil e o jeito estupidamente fácil. O jeito metade fácil, ele fica na metade da fase. Né? E, portanto, você tem que passar por alguns perrengues antes de chegar nele. O jeito estupidamente fácil é esse aqui. Você vem, ativa aquela estátua. E este anel aqui na água, ele é um teletransporte que te leva deste ponto para o fim da fase. Então, assim, se você não quiser fazer a fase mesmo, não tiver a menor vontade, paciência, divirta-se, passe por ali, faça isso, vai ser mais legal do que fazer o que eu preciso fazer. Mas Owen, o que você precisa fazer? Eu preciso fazer saltos. Três saltos pelo menos para poder chegar na próxima metade da fase, ou pelo menos para chegar no próximo terço dela. Eu divido essa fase em três partes. E por que três? Porque tem um caminho muito interessante por aqui, que você pode pular um salto, né? É até difícil voltar para o outro lado, mas enfim, você pode ficar usando ele quantas vezes você quiser, ou achar necessário, ou precisar. Então, caso aconteça de você, oh não, eu pulei para o lado errado, o que eu faço agora? Aí você volta por ali. Entretanto, este é o único atalho que tem, então aproveite ele bem e tente não cair nos próximos. Bom, agora vamos à parte mega divertida que é inércia não funciona! Ai, que maravilha! Inércia não funciona tanto para o bem quanto para o mal, né? Eu poderia ter simplesmente caído e saído dali, mas não deu muito certo. Aê, foi. Consegui com um charge attack um pulo. Pelo menos aqui eu tenho um pouco mais de espaço para manobrar. É só matar essas águas-vivas que.
eu fico um pouquinho mais tranquilo. Pelo menos a música é boa, é uma música meio triste, meio chorosa, mas por algum estranho motivo ela me agrada, agrada bastante. Bom, eu tenho mais um pulo a fazer. Passei do terceiro pulo, agora só falta o último, que eu quase consegui até. E perdoem se eu estiver me repetindo já a essa altura do campeonato, mas eu não lembro se eu cheguei a falar das músicas do Echo do Sega CD, mas se eu não falei, ou se eu já falei, vou falar de novo se eu não falei. Eu vou colocar um vídeo na descrição, que deve ter em algum lugar do YouTube ainda a trilha sonora do Echo CD. Eu sugiro darem uma ouvida para pelo menos notarem uma diferença gritante no estilo musical e nos arranjos. Perfeito, agora o segundo terço de City of Forever. É mais um labirinto propriamente dito este terço, com direito a algumas correntes. Então, né, não peguem esta aqui que vai para cima, eu acabei pegando sem querer. Mas pelo menos descendo está tudo bem. Preciso disso, agora preciso passar por aqui. Mantenha um golfinho embicado a 45 graus para o canto superior direito e você pode prosseguir sem grandes problemas. Ali tem peixes balão, aqui tem peixes balão. Aqui eu preciso passar, mas só depois de eu abrir uma parte ali embaixo. E aqui é um dos pontos em que o Glyph fala com a gente de que, olha, você precisa se registrar como viajante do tempo, né? Mas o registro é feito ali perto da máquina, então não é um grande problema. Aqui é nada, é só pra me localizar, perfeito. Então é só continuar descendo. Isso. Aqui nós temos nada, né? Mas ali tem uma passagem. Como eu abro em aquela passagem para ar tão necessário? Né? Fale com este glyph, cante para ele. Passe. E aqui tem um outro teleporte para acabar com outro terço da fase. Né? Como eu falei, é muito fácil ou metade fácil. Aqui é a parte metade fácil, mas eu não sei porque você ia querer passar pelo terço mais difícil da fase, que é basicamente aqueles pulos malditos. Sério, é chato. Bom, passando por aqui, agora vem por aqui, tem aqui. Só preciso navegar aqui, me desvencilhar do peixe-balão. Ok. Aqui não tem ar, mas aqui vão cair algumas pedras. Aqui eu faço um pequeno salto. Aqui tem peixes caso você precise se curar. E o seguinte, uma questão de jogabilidade, né? Esse glyph vai dar invencibilidade pra gente. Mas, por exemplo, aqui parece que tem chão, certo? Não, a pedra passa por ele. Então o que você tem que fazer, né? Porque caso você, jogador barra espectador, fique perdido, vem aqui, dê uma bicuda nesta pedra e vem aqui por baixo. Pronto, aí você consegue carregá-la. Falando com este glyph, ele nos coloca como viajante do tempo e nós podemos finalmente ativar a máquina e navegá-lo. Ele vai colocar a setup para, olha, 55 milhões de anos atrás, tal, as idades das cavernas, viajante do tempo Echo, blá blá blá. E é isso aí. Com isso, né, com esta última apresentação e animação bem estranha, nós terminamos todas as fases citadinas. Que é bacana. Né? As próximas fases elas já vão ser bem mais visualmente coloridas e mais alegres, apesar de elas serem mais agressivas de um ponto de vista de dificuldade. E também tem uma música bem diferentona.
Aí, nossa, Owen, mas para onde você foi? Não mudou nada, tem tubarões do mesmo jeito. Não, sejam bem-vindos à Praia Jurássica, onde temos dancleócides e, né, tudo mudou bastante. Viu? Tem pterodátilos lá, voando, é mó legal. Mas eu vou deixar a Praia Jurássica para o próximo. No próximo episódio eu quero ver se eu faço todas as partes do passado. E da grande jornada, né? Essa é a grande jornada. Uma grande jornada, ela não precisa ser necessariamente pelo espaço. Ela pode ser pelo tempo. E se você estiver fazendo uma grande jornada pelo tempo, você também está fazendo uma grande jornada pelo espaço, porque os seus arredores vão mudar muito. É como se você estivesse num local completamente diferente, mesmo que você ainda estivesse na mesma posição. É isso aí, pessoal. Eu vejo vocês no quarto episódio, daqui a uma semana. Até mais! Tenha um bom dia!